De volta com o seu Minas Esporte, minha dica de hoje para você que sofre de insônia. O Fábio Pinel sofre de insônia, então essa dica é para ele, que já acorda cansado, ele até que acorda melhorzinho. Renato, conta mais pra gente sobre o colchão da Inframag Oriental, que a gente vai dar de presente pro Fábio Pinel. Boa tarde, Mari, amigo Minas Esporte. Pesquisas recentes informam que 67% das pessoas no Brasil sofrem de estresse, insônia, fadiga muscular, tensões, dores na coluna e doenças circulatórias. E os maiores vilões causadores dessas doenças são os colchões vencidos ou deformados. O colchão magnético da Inframag Oriental vai ajudar você a corrigir esse tratamento. Liga agora, 2531-0505. E claro que tem promoção, porque é isso que todo mundo gosta, né? Comprar o melhor e ainda ganhar presentes, é isso que você vai dar, não é isso, É Renato? verdade, Mara. Para as 20 primeiras pessoas que ligaram 2531-0505, na compra do colchão, você ganha um travesseiro magnético. Você vai ganhar também o kit travesseiro. Bacana, tem kit panela, kit ferramenta com compressor. Você está esperando o quê? Ligue agora, 2531-0505. O pessoal está lá esperando para te atender da melhor forma possível. Fábio Pinel não vai precisar nem ligar, que a gente vai dar de presente É para ele, verdade, vai? com Vamos lá? certeza. Então fica aqui comigo, porque nós vamos lá para a final da Libertadores. Santos e Penharol, hora de conferir como está a equipe de Muricy para o jogão dessa noite. Enquanto o Santos estiver decidindo o título no Pacaembu, aqui na Vila Belmiro, milhares de torcedores também vão se concentrar para acompanhar a partida por aquele telão ali. E se tudo der certo, a comemoração também será aqui, com os jogadores descendo a serra e trazendo na bagagem a taça de tricampeão da Libertadores. No último treino, antes da decisão, a quantidade de jornalistas no CT Rei Pelé impressionou. Bem diferente, com certeza, em relação à última conquista da Libertadores em 1962. Nessa sala aqui devia ter três caras perguntando pro treinador aqui, ou um, mais ou menos. Ou nenhum. No meu tempo era três. No São Paulo, quando eu jogava, era três. Três caras. É, Muricy, hoje o portão ficou estreito para tanta gente. E lá dentro, nem tudo pôde ser mostrado. O que não dá para esconder é a ansiedade que envolve essa decisão. Um título que o clube não comemora há 48 anos. Cada um tem um remédio para controlar o natural friozinho na barriga. Vai ficando um pouquinho mais velho, aí a gente vai se acalmando um pouco, ou seja, vai se controlando um pouco. Para Muricy, aliás, é uma pressão particular. Até hoje, ele tem que aguentar aquela velha história de que não é técnico de mata-mata e que nunca ganhou uma Libertadores. Mas se vencer o Penharol essa noite, hein? Não, tem Marte ainda, tem Saturno, tem você mesmo. Você é um desses caras. Agora, meu, o legal é que eu tô ganhando, né, cara? Eu tô em três decisões aqui, eu tô vindo, duas eu ganhei, agora falta essa agora. Se você der uma olhadinha no meu currículo, é mais ou menos. É verdade, só nos últimos 10 anos são quatro títulos brasileiros e seis estaduais. Mas ganhar a Libertadores, convenhamos, Muricy, é a melhor maneira de se livrar dessas perguntas. Como você mesmo definiu, estatísticas perseguidoras. Quantas Libertadores você disputou como treinador? Várias, não sei quantas, mas realmente não tenho cabeça para isso, não. Tem um rapaz dele que quer ver o do. Esse rapaz aqui, ele só faz isso, né? Ele não sabe muito de futebol, mas ele de número, pergunta isso para ele, que ele sabe tudo. Olha lá. Vou contratar esse cara ainda, pô. Pois é, jogamos essa noite, Libertadores, e nós aqui, ó, mais uma vez vamos ficar assistindo, acompanhando pela TV, né? Não Sim. é? É, vai ser bacana. Vai, eu tenho só três coisas para acrescentar sobre essa questão da Libertadores. É que é óbvio que o Santos é muito mais time, tem Ganso, tem Neymar, os dois jogadores do meio para frente mais talentosos que surgiram no Brasil nos últimos anos. O Muricy é o melhor técnico do país mesmo. Não, Porém, aliás, agora ele está longe dos outros, mas é muito longe. é, ele se distanciou bastante, é verdade. Ele está meio sem sombras no momento. Agora, é um ponto bem importante se salientar que os times uruguaios, todos que ganham alguma coisa,
Copa do Mundo, Libertadores, geralmente não são melhores do que os seus adversários na final. Eles sempre se superam. Isso é tradicional do futebol uruguaio, a Copa de 50 foi assim. Vários dos títulos do Peñarol e do Nacional na Libertadores e no Mundial Interclubes também tiveram isso. Eles chamam lá no Uruguai de raça charrua, que era dos índios uruguais, que fazem essa superação acontecer. Porque o Inter era melhor do que o Peñarol, a Católica era melhor do que o Peñarol e o Vélez era muito melhor do que o Peñarol. E o Peñarol, jogando fora de casa, pode fazer o que ele consegue, que é jogar na defesa e sair para os contra-ataques rápidos. Dentro dessa sua análise, lembrando que os 5 títulos do Peñarol da Libertadores foram conquistados fora todos, de casa. Nenhum então foi tem mais um lugar. Tabu nessa história. Nenhum foi em Montevidéu. Alguns foram até em campo neutro, mas nenhum aconteceu dentro do Estádio Centenário. Ou seja, o Santos é melhor? É, porém, Libertadores se joga, se ganha mesmo dentro de campo. A gente já cansou de ver na Libertadores times inferiores vencerem agora, superiores. Não vai ser nenhuma novidade. A gente viu ali o movimento todo mostrado na imprensa e tal, mas o Muricy procurou mesmo, foi despistar a imprensa. Brincou Exatamente. Com todo mundo, enrolou todo mundo, mas não quis definir essa equipe. Tá valendo mistério na final, vale? Ô, Dimara, é claro que o problema é o Paulo Henrique Ganso, né? Joga ou não joga? Esse aí é o mistério do Muricy, né? Porque sabe que o Ganso é um jogador diferenciado hoje. Agora, nas 3 últimas Libertadores, o futebol brasileiro esteve presente. E o futebol brasileiro decidiu em casa, e não ganhou nenhuma. Pois é. Certo? Você vê que o Fluminense perdeu para a LDU, dentro do Maracanã. Né? O Cruzeiro perdeu para o Estudiantes aqui. E agora é a vez do Santos. É, eu, sinceramente, o Internacional que venceu o Chivas Guadalajara. É, o Inter, desculpe. Mas eu sinceramente... Eu tô com a minha bola de cristal do Paraguai, tá dizendo que hoje você entendeu da Peñarol. Mas diante a do bola o bom que ele fala que é do Paraguai, não, já. Né? E a bola de cristal dele não tá funcionando desde o início do ano. Tem que contar isso aqui pra vocês. Vai lá. Não funciona. Não vem, mas não, vai que não funcionou vai que na final da Champions. Vai que a hora dela funcionar. E amanhã ele não vem, que é feriado. Daí eu só posso cobrar dele na segunda-feira. Esse jogo eu acho que vai ser um jogo interessante de observar, até pra gente que gosta mesmo de futebol, pra aprender mais um pouquinho. Mas eu estou interessado nessa questão do jogo, Dimara, com relação ao final de uma competição importante e ao desmanche que o Santos pode sofrer. Vamos lembrar que aí pode até não se concretizar a contratação do Keyrison pelo Atlético. Foi um nome que foi cogitado e que depois acabou caindo no esquecimento porque o Keyrison foi requisitado pelo Muricy em virtude da disputa da Libertadores. Mas o Santos pode perder o Neymar, já vai perder o Zé Love. Já perdeu. Ainda bem, na verdade, pro Santos. Mas o jogador foi decisivo agora. O Maicon Leite vai pro Palmeiras. Eu não sei onde o Zé Love... O Ganso pode ir pro Corinthians. É, tá bom. E se eles forem disputar o Mundial no final do ano? Com todo o dinheiro que envolve o Santos e tudo que ele pode fazer. Você acha que vai ser assim? A multa contratual do Neymar é 45 milhões de euros. O Real chegou a oferecer, ontem eu vi inclusive no jornal espanhol, 35 milhões de euros. Ele tá disposto a pagar os 45 milhões da multa contratual hoje, inclusive no site do Real Madrid. Então, olha só. Então, se pagar, o Santos não tem que falar nada. Simplesmente tem que liberar o jogador. Vamos esperar, né, depois da Libertadores, o que vai acontecer, o resultado, e aí a gente fala mais sobre isso. Agora, eu queria entrar num assunto, porque ontem foi anunciado o doping da nadadora Fabiola Molina. E os nossos companheiros da ESPN mostraram um outro depoimento da também nadadora Joana Maranhão, que é muito sério. Preste atenção. Não é impossível, mas é praticamente impossível um nadador ter uma hipertrofia muito grande sem uso de nada. Porque a gente é muito aeróbio, é muito trabalho. O Cielo é super forte, mas não é volumoso. Você vê que ele é limpo, que ele é forte, que ele fez aquilo, entendeu? Mas aí você vê outros que não são assim. Então, tipo, é visível. É triste, é visível, eu não vou citar nomes, eu não preciso citar nomes, o pessoal do meio sabe de quem eu tô falando, do que eu tô falando. Mas é muito triste, assim, entendeu? Eu sempre falei assim, eu prefiro ser uma perronha limpa do que uma campeã mundial suja. Controle de doping no Brasil, na natação, a gente tá tendo muitos casos. Mas se fizer um controle mais acirrado, vão ter o dobro ou o triplo de casos. Porque tem gente usando ainda,